Veja bem, a nossa população, ela quer mais proximidade com o poder legislativo, com os vereadores. Os dias de sessões são dias em que todos os vereadores estão presentes, trocando ideias com a população. Ali eles podem discutir os projetos, pode esclarecer dúvidas, e isso a população vem clamando há anos, não é? Vem clamando há anos. As demandas são elevadas, são muitas demandas. Requerimentos, projetos, moções, vetos, tudo isso acarreta naquela chamada votação em bloco, onde não se tem muito tempo para discutir minuciosamente ali os projetos ou as requerimentos, né? E aí você tendo que acabar ali votando em bloco. Então, tendo mais opções, assim, mais sessões durante a semana, nós temos a opção de votar requerimento por requerimento, discutir requerimento por requerimento. E, às vezes, tem requerimentos importantíssimos, tem requerimentos comuns, mas tem requerimentos que são que seria bom que se fosse discutido separadamente, não é? Então, assim, isso é bom que se deixe claro, essa sessão não teria custo adicional algum para o legislativo, de forma alguma, e simplesmente, tão somente para tratar das demandas que são muito altas. Nós temos requerimentos lá que já estão prontos e corre-se o risco de não conseguirmos votar até o final do ano. Aí são necessárias as sessões extraordinárias, mas a extraordinária, geralmente, a população não toma muito conhecimento, não é? E acaba que sendo sessões vazias. O que nós queremos é essa proximidade ainda maior com a nossa população. E em qual dia seria realizada essa sessão adicional? O senhor tem alguma Sim, ideia? provavelmente nós incluiríamos aí a quarta-feira, não é? A quarta-feira, a princípio mais um dia. E dependendo do aumento da necessidade, nós acrescentaríamos mais dias durante a semana também. A nossa proposta aí seria então colocar as quartas-feiras. Estamos estudando com a nossa assessoria técnica, né, para avaliarmos bem, para que aí nós possamos então estar incluindo aí mais um dia de sessão. Existe a previsão de quando vai ser votado? Provavelmente esse projeto deve ficar pronto na semana que vem. Daí mais uns 10 a 15 dias, ele vai estar entrando em pauta.